Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Tudo bem com vocês? Eu sou Eli Januário. Sou Heloísa Silva Santos. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal! Bem, amores, hoje nós vamos fazer a resenha de dois produtos da Apse da marca Vegan Protein. A máscara e o condicionador. Vocês bem sabem que eu não utilizo condicionador, mas assim como a máscara, eu comprei esse condicionador para testar e já vocês vão descobrir o porquê. Portanto, esse vídeo não é patrocinado pela marca e todas as considerações que eu vou fazer aqui são considerações de consumidora dos produtos. Mas eu devo lembrar vocês também que essa linha Vegan Protein é composta por três produtos: um shampoo, o condicionador e a máscara. Desta vez eu não vou colocar a composição dos produtos para vocês na tela, porque como a Apse é uma empresa razoavelmente nova, alguns rótulos vieram com erros de impressão e eu não quero propagar esse erro. Então eu vou ler para vocês o que está escrito no rótulo frontal dos produtos. Tanto o condicionador quanto a máscara, eles são enriquecidos com proteína do arroz, óleo de coco e manteiga de karité. Infelizmente, os dois produtos possuem liberadores de formaldeído. E como vocês bem sabem, num vídeo que eu já falei sobre isso, que eu vou deixar linkado aqui nos cards para vocês, a gente tem que tomar um certo cuidado com produtos que contenham liberador de formaldeído na composição. Então, não devemos ter contato com esses produtos no couro cabeludo ou também na pele. Já o shampoo dessa linha, que eu não me interessei em comprar no momento, é o único dos três que não possui liberador de formaldeído na composição. Mas, conversando com a marca, ela já prometeu que vai retirar todos os liberadores de formaldeído de todos os seus produtos. Então, brevemente, aí teremos todos os produtos da Apse livres de liberadores de formaldeído, o que é maravilhoso, né? Segundo o que eu disse para vocês que está descrito no rótulo, a máscara vegan se encaixa então na etapa de nutrição do cronograma capilar. Lembrando então que o efeito pode variar de cabelo para cabelo. Cara, ela tem uma coloração levemente creme, acho que dá para vocês verem aí, com os pontinhos dourados. Eu acredito que pela mica que a composição possui, que dá esse brilho. Ela tem a textura densa, ó, mas bem macia. Olha só, bem macia. Já o condicionador possui a coloração branca e a textura bem mais fluida do que a máscara. Ó, branquinha, fluida, mas bem macia. Os dois produtos possuem o aroma daquelas balinhas enroladinhas, as pastilhe. Vou deixar a imagem aqui para vocês saberem de qual que eu tô falando. Esse aroma, ele permanece nos fios após a lavagem e eu gosto muito do aroma, mas para quem é mais sensível, pode se incomodar um pouco com o aroma, achando ele meio enjoativo. A marca coloca no seu rótulo o pH de todos os seus produtos, o que é um grande diferencial para a marca, não é mesmo? Quanto à máscara, ela possui um pH entre 3 a 4, não sei se vocês vão conseguir ver aí, que é bem ácido, ajudando a alinhar as cutículas e dispensando o uso de condicionador depois do uso dela. Já o condicionador, ele possui o pH entre 2,5 e 3,5, que é um pH acidificante, podendo usar esse condicionador para acidificar os fios no lugar do vinagre de maçã. Tá aí um dos porquês que eu comprei esse condicionador. A embalagem da máscara é uma das minhas preferidas, como vocês já estão cansados de saber, porque tem tampa de rosca e facilita não só no armazenamento, como também para não desperdiçar o produto, na necessidade de um transporte. Já o condicionador, como vocês viram, ele tem essa tampinha de apertar. Que, como vocês bem sabem, eu não gosto muito dessa tampa, porque você tem que ficar balançando o produto, por mais fluido que ele seja,
para poder colocá-lo na mão antes de usar no banheiro, que não é nada prático. Então, eu gosto de colocar nessas embalagens um pump para auxiliar apenas no uso da quantidade desejada de produto, para não haver desperdício mesmo. Está aí uma dica para ápice, hein? Tampa de pump nos seus condicionadores. Quanto à espalhabilidade, os dois produtos se espalham com muita facilidade nos fios, fazendo com que ambos os produtos rendam bastante. Já que a gente sabe que com pouco produto, a gente consegue enluvar bem todo o cabelo com facilidade. Já quanto à multifuncionalidade desses produtos, pelo fato deles ainda conterem liberador de formaldeído na composição, ela fica um pouco limitada, fazendo com que a máscara possa ser usada como pré-poo, condicionador, máscara rápida, máscara de tratamento e creme para pentear. Ela não pode ser usada como co-wash devido ao liberador de formaldeído que ela contém na composição, né? Então não podemos colocá-la diretamente no couro cabeludo. E também por conta da quantidade de óleos que ela possui na composição. Eu também não a indico como máscara noturna, porque com a movimentação que nós fazemos durante o sono, ela pode subir e atingir o couro cabeludo. Já o condicionador, ele pode ser usado apenas como o fim que ele se destina, que é um condicionador acidificante, jamais como co-wash devido aos liberadores de formaldeído. A máscara, ela é bastante emoliente, desembaraça os fios com muita facilidade, dando aquela sensação de derretimento que eu adoro nos fios. Você sente os fios extremamente alinhados, macios, brilhantes e profundamente tratados, independentemente do tempo de permanência que você fique com essa máscara nos fios. Apesar de que a empresa recomenda 15 minutos de permanência dessa máscara nos fios. Como creme para pentear, essa máscara mantém os cachos bem macios, brilhantes, extremamente definidos por vários dias. Já o condicionador, como eu disse anteriormente, eu comprei para acidificar os fios, para utilizá-lo no lugar do vinagre de maçã. Eu utilizo ele uma vez na semana e eu sinto também aquela sensação de derretimento nos fios, daquela sensação maravilhosa de cabelo extremamente selado, alinhado, macio, brilhoso e também tratado. Portanto, ele é uma excelente opção para quem tem problemas com o aroma do vinagre. Só substituir o vinagre por esse condicionador, sem medo algum. Realmente essa linha me surpreendeu em questões de tratamento mesmo, porque ela proporciona um tratamento profundo aos fios, tanto a máscara quanto o condicionador na hora da acidificação. Então a linha está recomendadíssima. Vocês imaginem então quando a empresa retirar os liberadores de formaldeído da composição, hein? Você encontra os produtos da Ápice com revendedores e revendedoras aí por todo o Brasil, no Facebook e no Instagram e também na loja online da Dermabox Cosméticos. E se esse vídeo foi útil para você, você já sabe. Clica muito no joinha e compartilhe para todos os seus amiguinhos. Não esquece de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Então, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.